O diabo é legalista. Diga, legalista. Trabalha com portas abertas. Então quer dizer, se você romper um mandamento do Senhor, desobedecer alguma coisa que Deus te mandou e você não quer fazer aquilo, você automaticamente dá legalidade ao Satanás, ao diabo, para que ele tenha acesso à tua vida. A Bíblia diz: achegai-vos e ele se achegará a vós. O que significa? Você pode toda a vida dizer assim: Deus é soberano, Deus é que sabe, a vontade dele vai acontecer, se ele quiser, ele faz. Quem disse? Minha filha, meu filho, quem te disse? Se ele quiser, ele faz. Quando ele quer, ele procura um fortalecido. Se você está sentindo algumas coisas na sua vida que estão acontecendo, pode ser sinal de ataque espiritual. É possível você ser atacado nos sonhos. Sonhos de terror, sonhos de monstros, sonhos de demônios, sonhos de bruxo e feiticeiro, comer comida crua. Eu dei alguns exemplos quando eu estava a ministrar sobre essa mensagem. Orei por alguém lá no Brasil, que ela sonhou que lhe deram água como se fosse ácido para dentro do seu corpo. Lhe obrigaram a beber aquela água. Quando acordou, acordou com a água na garganta a queimar, quase sufocava. Isso aqui não é sonho, isso aqui é uma experiência no mundo do espírito que foi interpretada por sonho. Na verdade, aquilo aconteceu mesmo. Só que foi no espírito, você pensa que sonhou. Então algumas pessoas, por exemplo, elas estão a lutar com alguém e essa pessoa, no sonho, corta as mãos, corta os braços, quando acorda, acorda com os cortes no corpo. Isso não é sonho, isso aqui é uma experiência no mundo do espírito. Alguém se projetou. Você tem que entender que os demônios são espíritos que eles conseguem interagir no espírito. Você também é espírito, você habita dentro de um corpo, e quando você dorme, você se torna muito sensível com o mundo espiritual. Você interage mais fácil com o mundo espiritual quando você está a dormir. Parece que há um desligamento dos sentidos físicos e os sentidos espirituais ficam mais ativos. Então você precisa ter proteção extra, você precisa saber como romper essas maldições. Por exemplo, eu conto sempre que em 2010 eu estava a orar na igreja e eu disse assim: espírito de feitiçaria, cai por terra. E uma mulher fisicamente caiu do céu, estava a voar. Ninguém via, se olhasse para o céu, ninguém via. Mas quando nós começamos a orar, em nome de Jesus, cai por terra. A igreja estava lotada e o quintal da igreja também estava lotado. Isso foi em Viana, fui pregar numa igreja que me convidaram. E aquela mulher caiu por cima das pessoas no quintal. Cabelo rapado, totalmente nua, muda, não falava nada. Queriam lhe apedrejar. Queriam matar ela, porque disseram: bruxa, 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 bruxa. Queriam matar. Então, como é possível alguém que não estava a ver, como é que estava a voar? Talvez apanhou, não é TAG, nem é South Africa Airlines, também não é Emirates, mas aquilo é o quê? Vassoura Airlines. Voam na vassoura. São bruxos, são feiticeiros. Então, o que é aquilo? Aquilo é um acontecimento no espírito que Deus permitiu. Na verdade, estava a acontecer, só que as pessoas não viam. Mas Deus permitiu que aquilo que estava acontecendo no espírito fosse visível no físico, por causa da oração. Os irmãos estão a entender? Às vezes você sonha alguém te apertar no pescoço, você acorda quase a sufocar e encontra as garras da mão, a marca dos braços no teu pescoço. Isso não é sonho, isso é ataque espiritual pesado. Se alguém tiver a fazer feitiçaria, pode projetar coisas para o teu corpo. Já vi uma menina, uma jovem, que tinha agulhas dentro do seu corpo. Fizeram TAC, fizeram radiografia, fizeram tudo, aparecia as agulhas. Mas ninguém sabe como é que as agulhas foram parar fisicamente no corpo dela. Tentaram fazer a operação para tirar as agulhas, quanto mais tentavam, mais aquilo entrava. Só através da oração as agulhas começaram a cuspir, psh, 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 começaram a sair. São coisas que acontecem no espírito,
que depois aparece no físico. Amém? Eu vou dar alguns exemplos, né? Por exemplo, se você está sob ataque espiritual pesado, você vai começar a se sentir muito desanimado. Vai sentir sem vontade de orar. Vai sentir sem vontade de ler a Bíblia. Vai sentir sem vontade de ir para a igreja. Se você está a sentir isso, é porque você está sob ataque espiritual. Muito ataque espiritual. Você vai começar a discutir. Tem pessoas que estão sob ataque espiritual, só sabem brigar, discutir. Discute com o marido, discute com a mulher, discute com o filho, discute com a vizinha, com a sogra, com a cunhada. Depois discute com o garfo, discute com a sombra dela, discute com tudo e com todos. Você está sob ataque espiritual, precisa de libertação. Já viu pessoas assim? O diabo é legalista. Diga, legalista trabalha com portas abertas. Então quer dizer, se você romper um mandamento do Senhor, desobedecer alguma coisa que Deus te mandou e você não quer fazer aquilo, você automaticamente dá legalidade ao Satanás, ao diabo, para que ele tenha acesso à tua vida. Portanto, não basta orar. Primeiro você tem que fechar a porta. Você tem que fechar a porta. E como é que você fecha a porta? Com arrependimento e mudança de atitude. Por exemplo, você vai visitar os macumbeiros, feiticeiros, faz tratamento aqui, faz tratamento ali, te deram coisas, você ainda guarda essas coisas. Mesmo antes de vir para a igreja, eles te deram essas coisas, mas você até hoje ainda guarda isso na tua casa. Isso é porta aberta que dá acesso para o diabo continuar a matar, roubar e destruir na tua vida. Então você precisa de fechar essa porta na tua vida. Como é que você faz isso? Arrependimento e mudança de atitude. Então o arrependimento é o primeiro passo. Quando você está sob muito ataque espiritual, faça a pergunta certa para Deus. Diga assim: Senhor, é verdade que eu vou ser muito atacado, mas também a tua palavra diz que o Senhor me protege em todos os ataques. Por que que esse ataque está a ter influência na minha vida? Faça essa pergunta. Deus vai começar a te mostrar algumas coisas na tua vida que estão a dar acesso. Talvez seja o orgulho. Talvez seja a ira. Talvez seja a mágoa no teu coração. Talvez seja que você não fala com a tua irmã. Ou você não fala com a tua sogra. Há alguma coisa em algum lugar que abriu a porta para o demônio entrar. Você precisa fechar essa porta. Por isso, faça as perguntas certas. E diga ao Senhor: eu me arrependo de todo o mal. Senhor, me perdoa. Não vou tornar a fazer isso. E se você tiver alguma coisa que pertence ao diabo, livra-se dessas coisas. Tem pessoas que até, algumas até estão aqui, pastor. Admirável, né? Algumas estão a me ouvir, mas dentro de casa eles têm altar para os mortos. Tem prato dos santos lá em casa. Tem uma toalha branca, tem dinheiro que é consagrado aos santos, aos espíritos que já morreram. Tem pessoas que todos os dias estão a ler os signos. Profeta, signo também? Sim. Signo também. Signo é astrologia, é adivinhação, fonte maligna. E se você vai ler os signos para descobrir o que é que vai te acontecer, é demônio que vai te dar informação. Tem pessoas que têm livros de feitiçaria dentro de casa. Livro mesmo de bruxaria está lá dentro de casa. Objetos amaldiçoados está dentro de casa. Tem pessoas que a herança espiritual, deixaram alguma coisa que pertencia à avó. Disseram que você tem que cuidar disso. Se você se livrar, você também vai morrer. Agora, até hoje, você tem coisa que pertencia à avó. Você não veste, não usa, não faz nada. Você só tem aquilo na tua casa como um altar. Aquilo dá acesso aos espíritos dos mortos. Fecha a porta. Diga ao seu irmão: fecha a porta. Em nome de Jesus. Pergunta: vai fechar a porta? Primeiro arrependimento, amém? Arrependimento. Quando você deixa de orar, deixa de jejuar,
deixa de buscar a Deus, o diabo começa a ganhar vantagem sobre a sua vida. Ele começa a ter acesso. Aí já não é mais porta, mas aí é fraqueza espiritual. Diga, não tem tudo a ver com porta. Também tem a ver com fraqueza espiritual. Se você estiver muito fraco espiritualmente, já não ora, não busca Deus, já não medita na palavra do Senhor, já não adora a Deus, já não tem comunhão com Deus, só passa a vida a se distrair com coisas que não trazem edificação, que não traz valor eterno na tua vida. Você está assistindo pornografia, está assistindo coisas estranhas, você vai na desbunda, cai na noite, enche a cara, três namorados. Alô? Está alguém aqui? Tem alguém que baixou a cara assim? Olha só do lado, vê se alguém baixou assim o rosto. É mesmo ela. Tá vendo? Então você trai teu marido e você ainda está a orar em nome de Jesus. Que isso? Bruxa. Não me faça te levantar aqui. Vou te envergonhar. Olha para o seu irmão e diga assim: sempre que você estiver fraco espiritualmente, vais cair na tentação do diabo. Vai cair na tentação dos desejos da carne. Vais cair na tentação da soberba da vida. Vais cair na tentação no orgulho do diabo. Então, por isso o diabo, antes de te destruir, primeiro te enfraquece. Diga ao seu irmão: antes do diabo te destruir, te enfraquece. Fala assim: o que é fraqueza? Já não ora, já não adora, já não lê a Bíblia, já não busca Deus. Aí você está fraco e você está acessível ao diabo. O bruxo vai te brincar, vai jogar bola de você mesmo. Te chuta um lado, o outro te chuta o outro. Então você precisa remover isso. Primeiro, arrependimento, fecha essas portas. Segundo, aumenta. Se você está sob muito ataque espiritual, jejua, meu irmão. Você pode morrer por acidente se você não buscar a Deus. O diabo faz um plano e acaba com você. Tem muitos crentes que morrem fora do tempo, até vão para o céu, mas só que estavam tão fraco, que o diabo promoveu através dos acessos da fraqueza que você tinha e conseguiu fazer uma armadilha. Você, por um acidente, morreste. Porque se você tivesse forte no espírito, Deus ia abrir a tua visão e Deus ia dizer assim: meu filho, amanhã por esta hora você naquela estrada vai morrer. Não vai. Deus ia te mostrar, mas como você está muito fraco, Deus fala, você não ouve nada. Dorme, acorda, diz: eu nunca sonho. Eu não tenho nenhum sonho. Não tem o quê? Estás fraco. Estás fraco espiritualmente. E como você está fraco espiritualmente, o diabo consegue ter vantagem na tua vida, porque você fica cego. Quem está fraco fica cego. Não vê, não ouve. Atenção. Você pode até ter nome de pastor, nome de profeta, nome de apóstolo. Todos nós temos responsabilidade de se tornar forte no Senhor. Não é Deus que faz você ficar forte, é você que se fortalece no Senhor. Presta atenção, na Bíblia diz assim: fortalecei-vos no Senhor. Não diz que Deus vai te obrigar a te fortalecer. Não, a Bíblia diz: achegai-vos e Ele se achegará a vós. O que significa? Você pode toda a vida dizer assim: Deus é soberano, Deus é que sabe, a vontade dele vai acontecer, se ele quiser, ele faz. Se... quem disse? Minha filha, meu filho, quem te disse? Se ele quiser, ele faz. Quando ele quer, ele procura um fortalecido. Então você tem que se colocar na posição correta para que aquilo que ele quer, ele possa fazer através de você. Coloca-se na posição correta. A posição correta é se fortalecer no Senhor. Diga ao seu irmão: a partir de hoje você tem tarefa. Antes de qualquer coisa, busca o Senhor.
antes de comer, busca o Senhor. Antes de trabalhar, busca o Senhor. Para não te envenenar nem no trabalho. É lá onde você vai morrer. Há lutas que sozinho você não consegue vencer. Olha para o seu irmão e diga assim: há lutas que sozinho você não vai vencer. Quando Deus responde a tua oração, envia um libertador até você. Adoração e demônio não combinam. É verdade. Mas estou a falar da adoração profunda, genuína. O que é adoração? Rendição. É a tua alma se apaixonar por Deus. Você se apaixona de tal maneira que você diz: Deus, minha vida já não faz sentido sem você. A minha vida já não tem significado sem o Senhor. Você já teve apaixonado alguma vez? Quem já teve aqui? Pelo menos uma vez na vida. Uma vez. Hã? Se você tem mais de 15 anos, agora já vou diminuir 10 anos, né? Porque aqui, até 5 anos já estão apaixonados. E você nunca teve apaixonado, é porque você está doente. Precisamos te libertar. Tem algum problema na tua cabeça? Os neurônios não estão a funcionar bem. Paixão foi, nós fomos criados com esse sentimento. E Deus nos criou assim para nós nos apaixonarmos por Ele. Então, você precisa ser um adorador, porque o adorador é um apaixonado por Deus. Você não pode ser adorador e não ser apaixonado por Deus. E quando você é apaixonado por Deus, você quer fazer tudo o que Ele quer. Você já esteve apaixonada, não? Quem está apaixonado quer dar presente. É ou não? Mas não dá qualquer presente. Vai perguntar na família: o que que ela gosta? O que que ele gosta? Até mulheres mesmo, mão de vaca, também vão dar presente no homem. Você está apaixonada? Não brinca. Vão um chulo, se apaixonar por um chulo, pastor. É. Salário vai para o chulo vai levar tudo. Porque está apaixonado. Estão a rir, só também estão aqui mesmo algumas. Mas a paixão vai fazer com que você dê a presente. Ou seja, queira fazer a sua vontade, a vontade dele. Não a tua, mas a vontade de quem você está apaixonado. Por isso é que um adorador não pode ser destruído por Satanás. Um adorador não pode ser destruído pelas trevas. Adoração cativa a tua alma. Adoração constrange o teu coração. Adoração cria a imagem de Deus dentro de você. Está a entender? Tem pessoas que oram, mas não conhecem Deus. Você sabe que é possível orar e não conhecer Deus? Oro, mas não conhece Deus. Fala em língua, mas não conhece Deus. Porque só vai conhecer Deus quem se apaixona por Ele. Nem todos aqueles que oram são apaixonados. Somente aqueles que adoram. Oração mais adoração. Adoração vai corrigir as inclinações erradas do teu coração. Você sabe, inclinação do coração: ódio. Você quer estar acima do outro. Você não quer ver o bem do outro. Isso é natureza humana. Você vê o outro receber o carro: não, tinha que ser eu. Aquela casou: não, tinha que ser eu. Não minta, é verdade mesmo. Você pensa assim. Quer estar acima do outro, cobiça as coisas do outro, você sente raiva, dá vontade de dar tapa na cara dos outros. Sabe o que é isso? É um coração corrompido, mas que precisa da luz de Deus para corrigir. Para corrigir o teu coração, você precisa mergulhar na adoração.